Hoje nós vamos trabalhar com jateado da Glitter. A Glitter é uma indústria que produz produtos como colas, tintas, vernizes. Glitter aqui não é brilho, tá bom? Tem glitter brilho, que é o brilhozinho que você usa, mas aí neste caso, os produtos da Glitter não são todos que têm glitter, tá bom? O jateado nós vamos usar o amarelo misturado com o incolor. Nós temos oito cores diferentes: preto, marrom, vermelho, rosa, lilás. Aí você passa aqui na selga que você vai ver todas as cores. Nós vamos usar essa garrafa. Nesse trabalho, a garrafa tem que ser branca, porque ela pode ser redonda, não tem problema, mas ela tem que ser branca por causa dos detalhes que nós vamos fazer. Esse detalhe, a gente vai usar a fita crepe, ó, porque eu quero uma transparência. Essa garrafa, não sei se vocês observam, olha, ela diminui aqui embaixo. Eu vou usar isso. Nós vamos aumentar aqui e diminuir aqui. Essa parte aqui vai ficar o jateado. Então, eu vou impermeabilizar o lado de cá. Vou fazer desse lado e vou fazer do lado de cá. Mesma coisa. Aqui mais e aqui menos. Olha como é que fica. Essa parte aqui, ela vai ficar branca. Aqui vai ficar com jateado. E aí nós vamos fazer a mesma coisa em todos os lados. Agora nós vamos trabalhar essa parte aqui de cima para ela não ficar toda inteira. Então eu tô cortando um pedaço aqui, a gente vai acertando, olha, para ficar bem certinho aqui, ó. Tem uma emenda, a gente tira essa emenda para ficar reta, porque aqui em cima ela vai diminuindo, então a gente precisa de acertar direitinho. Ó, tá vendo esse pedaço aqui, ó? Eu vou acerto aqui. Agora que tá todo prontinho, tudo certinho, nós vamos usar o jateado. Eu quero um amarelo mais claro, então eu vou misturar com incolor. Eu vou pegar o amarelo, colocar uma quantidade de amarelo. O jateado você só pode usar com rolinho ou espuma. Você não pode usar pincel no jateado, não, tá? Eu vou colocar aqui o incolor. Vamos misturar. Se você quiser mais claro ainda, pode colocar mais incolor. Fica mais claro, mas para mim aqui tá legal. O rolinho ele não pode estar molhado, ele sempre tem que estar sequinho e limpinho, porque tudo que tiver no rolinho vai para sua garrafa. Ó, você vai segurando e vai homogeneizando no rolinho. Aí depois que ele tá todo certinho, e agora a gente vai passar aqui na garrafa, ó. Vou passar só aonde. Olha. O amarelo ficou bem clarinho. Agora tá usando muito amarelo na decoração de casa e essas garrafas ficam bem bonitas. O jateado ele seca muito rápido, então você pode esperar um pouquinho e ele já tá seco.
Aqui neste caso, como eu vou trabalhar com a squeeze relevo aqui em volta, ó, a squeeze é essa daqui, ela segura no plástico, no vidro, já direto. Então, eu não vou passar o verniz depois, eu vou passar o verniz agora, que aí ele já tá pronto, porque eu não quero que essa parte que está coberta fique jateada também. E o verniz fosco, ele vai me jatear um pouquinho. E o verniz para trabalhar com jateado tem que ser o verniz fosco, senão você tira o fosqueado e ele já não fica bonito. Terminando de usar o seu rolinho, você já lava, porque senão ele vai grudar no rolinho e aí ele vai ficar bem. Você pode jogar o rolinho fora que não tem jeito. Então, ó, nós vamos já usar o verniz. O verniz ele pode ser passado com rolinho ou ele pode ser passado com pincel, não tem problema. Eu vou passar com rolinho porque eu já vou aproveitar aqui, ó, o jateado. E aí eu vou passar o verniz já, que eu já envernizo, ele já fica pronto. E eu não vou sujar aquela parte que eu quero trabalhar com a squeeze. Ele fica, o verniz da glitter, ele vai ficar esbranquiçado, mas não tem problema. Ele seca, vai ficar todo transparente. Tá? É bom até para você saber aonde você já passou, que você vai ver que todos eles ficam assim. Depois dela toda sequinha, aqui para secar, ou você espera ela secar naturalmente ou com secador, não tem problema nenhum. Agora nós vamos tirar essa parte, ó, todinha. Essa parte que tá transparente, nós vamos usar, trabalhar com squeeze. E aí tem duas formas. Eu vou usar uma coisinha redonda, que aqui vocês podem usar canudinho ou uma tampinha, qualquer coisa assim. E aí, o que que nós vamos fazer? Primeiro a gente vai usar a tampinha. Você vai colocar a squeeze numa bandejinha, vai espalhar um pouquinho, ó. E aí você vem aqui com o canudinho, uma tampinha, ó, vai sujar. E vai começar a fazer o trabalho, ó. Pode fazer todo aqui em volta, primeiro. Não tem problema se ficar meio falho. Eu gosto de fazer primeiro nos cantos, porque aí você já faz o acabamento do cantinho, ó. E já fica todo com acabamento. Aí agora você faz do outro lado também. Às vezes eu gosto de coloco só um lado, deixo o outro sem. E aí você vai fazendo. Terminamos esse lado. O que que eu vou fazer? Esse lado, olha, de quina, vocês vão fazer igual. Esses dois a gente já vai usar outra técnica, que é com ponteira. Essa daqui é 0,5. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai encaixar a ponteira na ponta da squeeze, ó. E vai fazer agora uns arabescos, assim, bem livre, olha, sem nada, ó. Vai rodando, vem aqui, ó. Aqui não precisa de fazer nada de. Pode fazer muito de um lado, depois você vem, ó, vai pra cá. Aqui, quanto mais imperfeito, mais bonito. Ó. Acabamos aqui e vamos fazer agora também essa quina igual. Aí eu trouxe uma garrafa já pronta para vocês verem como é que ela fica. Para limpar o bico, vocês vão colocar dentro d'água com um palitinho, uma agulha, você vai limpando ele todo e guarda, tá bom? Eu já trouxe uma pronta, olha, coloquei as pérolas, coloquei aqui também
Essa daqui ficou até mais escura, olha. E a gente pode fazer até um casalzinho. Ficou bem bonita, né? Pois é, passa aqui na Selga, compra todo o seu material da Glitter e façam lindos trabalhos, lindas garrafas. Hoje está usando muito para festa. É um trabalho simples, rápido de fazer. Você pode enfeitar muita coisa com pouquíssimo. Passa aqui e façam lindos trabalhos. E até a próxima dica. O programa de hoje está acabando. Acesse o nosso canal do YouTube para rever as matérias apresentadas e se informar sobre tudo o que acontece na Selva. Assim você vai fazer sempre diferente, dando artesanatos de presente. Te esperamos no próximo espaço de Arte Selva. Até lá!